Aqui nas ruínas de Portugal. Chegaram em Portugal. Aí a pergunta é simples. Por que Portugal se chama Portugal? Agora você quebrou a cabeça do portuguesinho. Ninguém sabe dizer por que Portugal chama Portugal. Ah, tem um português aqui? Não. É uma pergunta. Não sabemos. Porque o primeiro rei era português. É? Porque o rei era português. O primeiro rei era português. Porque vem da origem da cidade do Porto, certo? Portugal. Portugal. Não sei. Porque é um nome bonito para caracterizar este país. Porque é um nome bonito! Oh, meu Deus! A pergunta é muito simples. Por que Portugal se chama Portugal? Já não me lembro porque é que foi isso. Foi o quê? Foi o quê? Já não me lembra? Tu já não lembra? Ah, ele esqueceu. E você ainda se lembra por que Portugal é Portugal? Ah, ninguém sabe. Olha aí, ninguém sabe. Obrigado então, valeu. Porque já vem do tempo do Afonso Henriques. E por que ficou Portugal? Por que ficou? Porque foi assim que foi chamado, por causa da separação com os castelhanos. Está perto? Mais ou menos, está perto, mas você esqueceu de um detalhe. Santo Graal. Vem. Não, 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 não. Tem que estudar ali alguma coisa sobre a Rosa dos Ventos, o Porto e um galo em cima da Rosa dos Ventos. Porto do Galo. Com Barcelos, sim. É. Portugal deriva precisamente o nome desse condado, o condado portucalense e de. Portucalense. Não, mas isso veio de antes. O nome veio de antes. Não, o nome vem mesmo de portucalense. Já se chamava? Chamava-se Portucale. Portucale? Sim, em latim é Portucale. Aham. Depois foi adaptado para Portugal. Ok, eu achei que tinha alguma coisa a ver com a Rosa dos Ventos, que tem um galo em cima, e que tinha esse galo no Porto, e as pessoas passavam e falavam, ah, lá no Porto do Galo, e depois escreveram Portugalo, algum vândalo tirou o... E os ingleses falavam, ah, Portugal, Portugal, e os portugueses deixaram assim mesmo. Você não nunca ouviu isso? Não é para os apanhados, isto não. Já havia ser filmado. Eu mandava ladrilhar. Só o caminho. Com pedrinhas de rubi, só para o meu amor passar. Se a rua se é fosse minha, eu mandava ladrilhar. Só para o meu amor. Só gente fina nesse lugar. Manda ver. Já tamo? Já. Pô, é muito rápido. A tipo ligada, minha vida. Já muito rápido. A tipo ligada, minha vida. Pô, mas foi rápido demais. Thank you.
Thank you.